pro Banzão. Bam, bam, bam. Hoje o Ban tá de graça, hein? 30, 60, 90, 120, sem entrada, sem juros. Chorou, tomou. Ajax. Por favor. GG. Morre alguém, demônio! Ou morre tudo, né? Vai tudo. What? Olha todo mundo. Ah, velho, meu Deus. Tô rilando os caras, velho. Mais easy do que chupar um picolé. Era uma vez, casinha no meio do nada. Valeu, o alemão ganca muito. Valeu aí, rapaziada. Muito obrigado pela kill. Oh. Acabou o jogo. Vai sair louco pra vir aqui. Na minha cidade, isso é o que a rapaziada chama de ser rolado. É Alck, mano. Pega a kill, por favor. Pega a kill! Holy shit! Tá muito morto aquele maluco bot, velho. Parar pra... Véi, corre pra mim! Tava fora do mato. Full leproso. Moleque, eu vou tentar uma jogada totalmente ousada. 5, 4, 3. Tudo nosso, parceiro. Meu Deus. Tudo nosso. Nunca critiquei, velho. Nunca critiquei, velho. Graças que eu perco o Dragon pra Style, papi. Brincadeira, Style, tamo junto, né? Previsão do tempo é uma parada que eu trabalhava antes de... Mano, isso é vai muito bem. Tentando? Puta, aí, ó. Eu morro sem flechar, velho. Não vou flechar no jogo desse. Não flecho. Só eu morro. Eu só morro, não flecho. Nem fudendo que eu vou gastar meu flash. Eu quero morrer, velho. Num jogo desse aqui, que se eu não ganhar sozinho, a gente não vai ganhar? Ganhar sozinho? Eu tô palestrante agora, velho. Só tinha um early game não tão forte, velho. Tô ligado. Olha lá, olha meu time. Olha lá, cadê o PP? E a torre, o Worf? Terminaram ou para? Eu não paro não, hein? Mac, tão vindo aqui. Eu vou precisar de ajuda, é isso. Tá vendo, né? O menino não vindo em tô mim. Tô indo. Relaxa. Tô chegando, hein? Corre aí. Tô aqui do lado. Vamos flechar isso aqui, velho. Tá aqui do lado. Eu gasto flash. Vou roubar esse segundo dragon aqui só pro Style aprender com quantos smites se faz num quinto buff. Eu fiz. O famoso Duke do Bozo Loiro. O Yoda que me ensinou esse aí. Olha esse maluco pra cá. Vai lá, conversa com a minha base, filha da puta. Calma aí que eu vou ter que arrumar esse.
vale de se pegar aqui. Tá, tô na verdade, pô. Já tô treinando.